desceu do trono pra te dar vitória. Aquele que determina a sua hora. E quem é que vai contender contra esse Deus? Ele faz o impossível quando não há mais possível. É o nosso guerreiro forte e infalível. Vai entrar nessa batalha, pelejar por você. Ele entra onde o homem não pode ver. Essa causa não é sua, pode acreditar. Quem peleja por você é Jeová. Igual a ele não há. Ele é o quarto homem da fornalha que vai ser no fogo com você. Ele faz tudo aquilo que o homem não pode fazer. Te dá vitória. Aquele que determina a sua hora. E quem é que vai contender contra esse Deus? Ele faz o impossível quando não há mais possível. Essa batalha pelejar por você. Ele entra onde o homem não pode ver. Essa causa não é sua, pode acreditar. Quem peleja por você é Jeová. Igual a ele não há. Ele é o quarto homem da fornalha que vai ser no fogo com você. Ele faz tudo aquilo que o homem não pode fazer. Ele é a rocha viva e inabalável.